Oi, pessoal, tudo bom? Então, hoje tem uma boa notícia com vocês, pessoal. Depois e brevemente até 2026, pessoal, que o Bug Elliot começa a criar o choro do Nato Gato até do ano de 2026. Vamos ver então. Já tô querendo o som do Bug Elliot, o Nato Gato e o amigo chorando. Vamos ver então. E foi. It was our job to look after everyone, Boog! And we failed! I am so sorry! Dude, we messed up, man. All right. Puddle! Where did my puddle go? Oh, Squeaks. Although I thoroughly dislike puddles of water, I thoroughly dislike seeing you sad way more. What he said. Oh, I can't take it anymore! What he said. What he Pois é, pessoal, a voz da dublagem com português e inglês, como que o Bug, o Elliot, o Nato Gato, o Hal e as Squeeze e as Dizes também estão chorando, pessoal. Mas depois até do ano 2026. Mas espera, verdade, se a tal que fica brava, só que a Ângela, ela fica chateada com a... Como é que é? O Elliot. Mas vamos ver então, e se inscrevam já. Foi, pessoal.